Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando, apresentando a sua vida a Deus. Nesta oração, eu vou orar por libertação da vida do marido. Eu vou orar pela libertação da vida da esposa. Eu vou estar orando pela vida do casal. Vou estar apresentando o seu casamento a Deus. E Deus vai trazer libertação. Deus vai trazer uma solução para o seu marido, para a sua esposa, em nome do Senhor Jesus. Deus vai trazer paz urgente para o seu casamento. Deus vai trazer libertação para o seu marido, para a sua esposa, em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para a sua meditação, que se encontra em Hebreus capítulo de número 2, versículo de número 18, que diz assim: porque naquilo que ele mesmo, sendo tentado, padeceu, pode socorrer aos que são tentados. Amém e amém. O Senhor Jesus, ele foi tentado, ele foi provado, e ele mesmo sofreu várias tentações. E o Senhor e Salvador Jesus Cristo, que foi naquele madeiro para trazer paz, para trazer uma vida melhor para nós aqui nesta terra, ele se deu naquela cruz para nos livrar da tentação, para tirar a nossa vida das garras do inimigo. O Senhor Jesus, ele pode socorrer o seu casamento, ele pode socorrer a sua vida. O Senhor e Salvador Jesus Cristo vai trazer libertação para o seu marido. O Senhor Jesus Cristo vai trazer libertação para sua esposa, em nome do Senhor Jesus. Todo mal que está assolando o casal, todo mal que foi enviado para destruir a família, a sua vida, vai sair em nome do Senhor Jesus. Toda tentação vai cair por terra. Todo mal que está se levantando contra a sua vida vai cair por terra depois desta oração. Deus urgentemente vai trazer paz e alegria de volta em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu apresento, Deus, a vida desta pessoa que ora juntamente comigo em concordância. Que o Senhor vai passando paz sobre a vida desta pessoa, que o Senhor vai passando sobre o casamento desta pessoa, Pai, que o Senhor vai tirando todo o mal, toda seta, dado inflamado,
tomado pelo inimigo da vida desta pessoa. Pai, que o Senhor Deus vai trazendo libertação para o marido. Pai, que o Senhor Deus vai tirando todo o mal sobre a vida do marido. Pai, que em nome do Senhor Jesus, toda seta, todo dado inflamado que este homem, este marido está sendo vítima, Pai, todo engano que está na vida deste marido, toda obra feita, Pai, contra a vida deste marido, obra para tirar ele da sua esposa, para desfazer este casamento, para desfazer esta união, Pai, que no nome do Senhor Jesus, vai tirando, vai repreendendo todo mal, todo tipo de feitiço, todo tipo de obra contra a vida desta mulher, contra a vida, Pai, deste casal, em nome do Senhor Jesus, todo mal sai, bate em retirada agora, vai saindo da vida deste esposo agora, em nome do Senhor Jesus, Pai, que o Senhor vá passando com teu poder, com tua unção, vai fazendo, Deus, a restauração completa, vai tirando todo nojo que este marido tá da sua esposa, vai tirando, Pai, este mal que está assolando a vida deste homem, obra de feitiçaria para ele pegar nojo da esposa, que o Senhor Deus vai tirando toda briga, todo mal, todo levante, em nome do Senhor Jesus, Pai, vai passando com teu poder, com tua unção sobre a vida da esposa, que o Senhor Deus vai dando sabedoria, vai trazendo a paz de volta, Pai, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor vai tirando todo espírito de pombagira, que o Senhor vai tirando toda a seta da vida desta mulher, que o Senhor, Pai, vai tirando todo levante, todo feitiço, Pai, que tem cegado esta mulher, em nome do Senhor Jesus, vai limpando, Pai, este casal, vai limpando, Deus, este casamento, vai trazendo paz sobre a vida destas pessoas, Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, o amor se acabou, o levante, Pai, sobre a vida amorosa deste casal, Pai, que pegou nojo um do outro, vai tirando todo nojo, toda raiva, todo sentimento maligno enviado pelo inferno, pelo diabo, para desfazer este casamento, este relacionamento, esta aliança, caia por terra agora, vai saindo da vida deste casal agora, em nome do Senhor Jesus, eu repreendo você que tem colocado raiva, você que tem colocado ira, você que tem colocado nojo sobre a vida deste casal, bate em retirada agora, vai saindo agora, você que tem tirado a paz, você que tem habitado dentro desta casa, você que vem em forma de presente para a vida deste casal e de lá para cá, é só briga, é só contenda, eu desfaço toda obra maligna sobre a vida deste casal, em nome do Senhor Jesus. Presente consagrado, presente apresentado ao diabo, ao inferno, presente que foi feito obra de macumbaria, de bruxaria, para acabar com a vida deste casal, eu repreendo agora, vai pegando tudo que é seu, vai tirando toda a briga, toda a contenda, eu te repreendo agora, em nome do Senhor Jesus, você que tem colocado nojo neste homem, você que tem colocado nojo nesta mulher, eu te repreendo agora, em nome do Senhor Jesus, Pai, eu apresento neste instante, neste momento, a cada pedido de oração, a cada nome colocado aqui nos comentários, visite este homem, visita, Pai, esta mulher, vai passando da vida deste marido, vai passando
falando sobre a vida desta esposa, vai trazendo libertação, vai tirando, Pai, tudo aquilo, Deus, que tem assolado este casamento em forma de vício, em forma, Pai, de destruição para a vida deste casal. Você que tem jogado este marido no alcoolismo, você que tem jogado este marido na pornografia, vício de jogo, eu te repreendo agora, vai saindo todo vício, todo mal da vida deste homem, em nome do Senhor Jesus. Vai tirando todo vício da vida desta esposa, vai trazendo libertação para a vida desta mulher, Pai, vai passando com teu poder, tirando, Pai, todo vício de drogas, de alcoolismo, Deus, em nome do Senhor Jesus, todo vício, espírito maligno enviado sobre a vida desta esposa, eu repreendo agora. Vai saindo da vida desta mulher, vai pegando tudo que é seu, vai batendo em retirada. Você que tem trazido perturbação, você que tem segurado a vida desta mulher, você que tem colocado esta mulher nos vícios, nas drogas, eu te repreendo agora. Sai, vai embora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus vai trazendo a tua paz, a tua restauração completa para a vida desta pessoa que clama, que te busca juntamente comigo, que ela veja, Deus, a transformação que o Senhor vai fazer na vida dela, no casamento dela, que o Senhor, Deus, restaure a vida dela por completo, que o Senhor traga paz, que o Senhor tire todo tipo de insônia, que o Senhor tire todo tipo de preocupação da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, é isso que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus te visitou nesta oração. Deus trouxe libertação para a sua família. Deus trouxe libertação para o marido. Deus trouxe libertação para a esposa. Deus já fez a obra completa. A partir de hoje, vai mudar o seu casamento, o seu marido, a sua esposa, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho, se inscreva aqui no canal, até a próxima oração. Deus te abençoe.